grandes amigos ligados no Cordas e Música. Muita paz a todos vocês. Como vocês acabaram de assistir, eu executei um trecho do arranjo original da música Pride, do U2. Em cima dessa música, eu preparei uma videoaula toda especial, onde a gente executa a música inteira, seguindo o arranjo original para a guitarra, onde eu explico nessa videoaula as questões harmônicas, as questões de tablatura, aprendendo todas as digitações da música. Vocês podem conferir os segredos dos timbres, como a gente pode montar na nossa pedaleira esse timbre super legal, que é uma marca registrada dessa banda irlandesa. Enfim, você que já é assinante, basta você entrar lá no site oficial do Cordas e Música e assistir toda a aula e imprimir a sua tablatura. Se de repente você está aí de passagem nesse vídeo e ainda não é um assinante do projeto musical Cordas e Música, eu venho te convidar a assinar o nosso canal e fazer parte da família Cordas e Música, que é um projeto musical muito bacana. Você sendo assinante, além de toda essa videoaula que você terá direito de assistir, com mais a impressão da sua tablatura, você também poderá curtir aulas de outros professores de outros instrumentos. Vocês estão convidados. Então, é isso aí. Um forte abraço a todos vocês.